Vocês lembram que a gente anunciou aqui semana passada que MC Loma estava grávida? Pois é, gente. E não é que a cantora resolveu compartilhar os nomes escolhidos do bebezinho? Imagina só qual foi o nome que ela escolheu. Olha só quanta criatividade. Ela compartilhou nas redes sociais os possíveis nomes. Ela disse... Uai! Sebrúteos! Pois tu acha que Sebrúteos ia ficar de fora? Não, menino. Ou se ela disse, se for menino, vai ser Sebrúteos. E se for menina, vai ser Alexa. Por quê? Porque é o nomezinho que ela toca nas músicas, Sebrúteos. Envolvimento diferente, eu empino a você. Ô, Didi, bota de novo, Didi. O início. Do ai, Sebrúteos, pra galera se tocar de novo. Ó. É, DG, como eu tô de peixe. Uai, Sebrúteos. Pois tu acha que vai ser Sebrúteos, minha gente? Ó, oh, se for menino, vai ser Sebrúteos. Que presepada. Não, vocês teriam coragem de colocar Sebrúteos e Alexa como o nome do filho? Não, tudo bem que Alexa ainda existe, mas Sebrúteos? Não.